Glória a Deus. É com muito temor e tremor que eu cumprimento esse povo maravilhoso com a paz do Senhor. Amém? Não é do meu costume fazer isso, mas não para dois, para um só. Olha para quem está ao seu lado e diga para ele assim: você está... Teve gente que não falou, vai lá, você está no posto de gasolina de Jeová. E o frentista chamado Espírito Santo está aqui. Vai colocar dezão ou vai encher até a boca? Glória a Deus, aleluia. Aproveitando que os irmãos estão sentados, quem trouxe a Bíblia, abra comigo no texto áureo da Bíblia, Evangelho de João, capítulo de número 3. Versículo de número 16. Enquanto você localiza, quero aqui agradecer ao bom Deus por me conceder essa oportunidade ímpar de estar aqui na vigília, na maior vigília, vigília mais conhecida ao meu ponto de vista do Brasil, e da vigília do povo mais animada, que é a vigília... Opa, isso aí, mais uns 10 aí a gente vai até meio-dia, que é a vigília do bom samaritano. Em segundo lugar, agradecer ao pastor Moisés. Onde está ele? Está aqui. Pastor, fica de pé. Quero agradecer ao senhor. O senhor pegou na minha mão, agora eu pego na sua. Quero agradecer ao senhor, viu? Olhando nos seus olhos. Deus te abençoe muito. Não precisa ficar sem jeito não, mas é com simplicidade, mas é de coração, viu? Deus abençoe o senhor. Continue sendo esse abençoador de vidas. E a obra não para. Ao senhor, à sua esposa, à sua família. Também agradecer ao povo que veio comigo de Curitiba, minha família, ao meu pai, pastor. Tudo que eu sei até hoje foi porque aprendi com ele. E alguém disse que o erro de muitos é ingratidão, né? Mas eu sou grato a Deus pela vida da pessoa do meu pai, da minha mãe, da minha irmã, que tudo que eu sei que não é muito, eu aprendi com eles. Meu amigo Jackson, sabe do carinho que eu tenho por você, Deus abençoe você, sua esposa. Continua nessa força, viu? Admiro muito vocês, você sabe da minha sinceridade. Vai com tudo. E para não demorar muito, pastor Eliseu, mais uma vez uma alegria estar com o senhor. Deus abençoe o senhor, a sua esposa agora, conhecendo ela, Deus abençoe. Estamos juntos. Cleiton, te amo, viu? Você está me vendo aqui? Eu tô bonito, né, Cleiton? Entrega tudo hoje aqui, tá? Pastor Felipe, estivemos juntos há cerca de alguns dias atrás, em uma mesma vigília, ministrando. Deus abençoe muito o senhor. E a todos os irmãos, o meu carinho e o meu respeito. Deus tem uma palavra para todos nós aqui, irmãos. Amém? Eu sou um pregador simples, eu prego a Bíblia. Não sou como os demais pregadores aqui, mas eu acredito que Deus vai usar esse caco aqui para falar algo para vocês aqui. Quem achou o texto pode ficar de pé. Não é o costume, mas pode ficar de pé. João 3,16. Deixa eu achar aqui. A minha versão bíblica diz assim: porque Deus amou o mundo de tal que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida. A vida, eterna. A vida, eterna. Ainda escute, não precisa abrir, escute, Mateus capítulo 1, verso 18. Ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim, estando Maria, sua mãe, desposada com José antes de se ajuntarem, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Então José, seu marido, como era justo e não queria infamar, intentou deixá-la secretamente, 20, e projetando ele isso, eis que em sonho lhe apareceu um anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi,
não temas receber a Maria, tua mulher, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo. É do Espírito Santo. 21. E ela dará à luz a um filho, e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Amém? Pode se assentar em nome de Jesus. E se é canela de fogo, se assente. Meus queridos e amados irmãos, o texto ou os textos que foram lidos aqui, mencionados, são textos que falam a respeito do mesmo assunto, da mesma pessoa que, no caso aqui, nos Evangelhos, é o nosso amado Jesus, Jesus Cristo. Aquele que todos nós viemos aqui adorar nessa madrugada. E o texto que nós lemos no livro de João é o texto áureo da Bíblia. Um dos textos mais conhecidos de toda a Bíblia por todos os irmãos que conhecem, que leem, que pregam sobre as Sagradas Escrituras. E no texto nos diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho primogênito para que salvasse nós e todo aquele que nele crê, para que nós não perecêssemos e tivéssemos a vida eterna. Quando o texto diz que Deus amou o mundo de tal maneira, eu fico pensando que Deus, que é Deus, não precisa de nada, é soberano, amou o mundo de tal maneira. Se Ele amou o mundo de tal maneira, imagine nós que estamos no mundo, mas somos igreja. Imagine o tamanho do amor desse Deus para conosco, a ponto de dar o seu Filho para morrer por nós. E a Bíblia vai dizer no livro de Mateus, aonde nós lemos, o livro de Mateus, quem conhece sabe que ele é o primeiro livro a partir do Novo Testamento, mas ele não é o primeiro livro escrito, o primeiro escrito aqui, no caso, é João, no caso é Marcos, desculpe, que quem conhece sabe que Marcos era um homem considerado por muitos estudiosos, muito leigo, muito simples em suas falas, e logo após Marcos descrever algumas das suas histórias, vem após ele os restos dos evangelhos, você conhece e sabe que são 4 evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, e após Marcos escrever essas histórias, vem os outros escrevendo algumas repetições, mas com versões diferentes, só que Mateus, ele inicia e faz questão de iniciar o seu evangelho, o livro que ele escreveu, trazendo-nos a respeito da genealogia de Jesus Cristo. E quem conhece sabe que no capítulo de número 1, versículo de número 15, a Bíblia vai dizer que Eliúde gerou a Eleazar, Eleazar gerou a Matã, Matã gerou a Jacó, partindo para o versículo 16, Jacó gerou a José, José que foi marido de Maria, logo em seguida, na qual nasceu Jesus, o que se chama Cristo. Não vou entrar no prisma aqui para você entender. Mas Mateus, ele faz questão de iniciar com a genealogia. E quando ele inicia com a genealogia, você conhece e sabe que no capítulo de número 1, ele começa nos descrevendo e ele termina nos mostrando o início de tudo quando aconteceu, quando Jesus veio a essa terra, na forma de homem, carne e osso, para habitar entre nós. A Bíblia diz, e Mateus nos diz, que certo dia o anjo do Senhor visita a Maria, e quem conhece sabe que Maria aqui é uma das mulheres mais proeminentes de toda a Bíblia. Maria, para mim, na minha ótica, ela é uma das mulheres, se não a mulher mais especial da Bíblia, pois foi dela gerado Jesus, aquele que veio para ser o maior de todos. A Bíblia vai dizer que Maria recebe o anjo do Senhor em sonho falando, ou fala para Maria, seja ele qual versão você conhecer, quando Maria recebe a visita do anjo do Senhor, a Bíblia vai dizer que Maria começa a indagar ao anjo Gabriel, porque Gabriel chega com uma informação para ela, e a informação era diferente de todas as outras que ela já havia recebido.
Porque quando Maria ouve o que aquele anjo diz para ela, parece que eu vejo o anjo olhando para Maria dizendo: Maria, você foi escolhida dentre as mulheres para gerar a um filho. Só que este filho que você vai gerar não é qualquer filho. Este filho que você vai gerar não é filho de José, seu companheiro, não é filho que sairá das suas entranhas. Logo, parece que eu vejo Maria olhando para o anjo, quem sabe, dizendo: mas espera lá, como isso? Como isso pode acontecer? Como isso deverá acontecer? Não é possível na ótica humana. Mas a Bíblia vai dizer que esse anjo diz a Maria, e quando ele diz a Maria, ele diz: Maria, descansa, porque o próprio Deus colocará a semente deste filho dentro de você, e este filho terá o seu nome com o nome de Jesus, ou Emmanuel. A Bíblia vai dizer que a partir deste momento, Maria começa a ficar diferente. Só que Maria tem um companheiro, em algumas versões diz que ele é noivo de Maria. Mas quem conhece o costume da época ou o costume daquele povo sabe que entre noivo e casado para eles era a mesma coisa. A Bíblia diz que eles estavam ajuntados. E quando a Bíblia diz a respeito dessa informação para Maria, a Bíblia não nos informa quantos meses Maria durou a gestação nela. A Bíblia não nos informa se durou 6, 7, 8, 9 meses. Mas o que a Bíblia nos informa é que aquele menino que era Jesus, que Maria estava gestando dentro, nasceu. E quando a Bíblia nos informa isso, imediatamente quando o anjo dá a informação para Maria, o próprio anjo vai até José. E a Bíblia vai dizer que José se deita, e quando José se deita, em sonho o anjo do Senhor fala com José. E quando o anjo do Senhor traz a mensagem a José, a mensagem era essa: José, quando acordares desse sonho, não se espante, opa, já tem alguém que entendeu ali, não se assuste, não se atemorize, porque quando acordares desse sonho, quando se olhares para Maria, a sua companheira, você irá notar que ela estará diferente. Mas quando olhares para ela e veres ela diferente, não se atemorize. Só que a Bíblia vai dizer, e alguns historiadores ou escritores como Paul Gardner diz, que antes disso acontecer, José olha para Maria e ele estava tramando se divorciar dela sem que alguém percebesse, para não expor a figura daquela mulher. Só que quando o anjo traz a informação a José, José acorda do sonho, quem sabe olha para Maria com um olhar diferente. Eu não sei você aqui, mãe que me ouve essa noite, mas você que já teve a oportunidade de gerar a um filho, de ter a um filho, que é mãe de filho, você sabe que a partir do momento que você está gerando uma criança dentro de você, você se torna diferente. Quem sabe você começa a andar a partir de alguns meses com a mão nas costas. Quem sabe a partir de algum tempo as contrações começam a aumentar. Quem sabe a partir de algum tempo a sua aparência começa a mudar. A Bíblia vai dizer que Maria está iniciando a gestação, só que esse filho aqui não é como todos os outros, ele é diferente. Quando José olha para Maria, parece que eu vejo, não é a Bíblia, mas como pregador eu posso tentar imaginar. Quando José olha para ela, ele olha para ela e ele vê Maria diferente. Maria andando diferente, Maria falando diferente, Maria cantando diferente, quem sabe Maria louvando diferente. Porque Isaac, eu não entendi ainda, vamos para a Bíblia, porque já você entende. A partir desse momento a Bíblia vai dizer que Maria está gerando este filho, e Maria chega a um momento que ela vai até a casa da sua prima chamada Isabel. E quando Maria chega de longe até a casa de Isabel, que era a futura mãe do João Batista, um dos maiores pregadores de toda a Bíblia Sagrada, a Bíblia vai dizer, meus irmãos, que quando Maria fala de longe, Isabel ouve de longe, e de longe o menino João, que estava dentro da sua barriga, começa a chutar. Quando ele começa a chutar, imediatamente Isabel tem discernimento de Deus,
E a Bíblia vai dizer, não é eu quem digo, é a Bíblia que diz, que quando a Maria chama ela, o menino chuta, a Bíblia vai dizer que imediatamente ela se alegra. Por que que ela se alegra, Isaac? Primeiro, porque o Espírito de Deus testificou nela que Maria estava se aproximando, gerando aquele que seria o rei dos judeus. E segundo fator aqui, porque é que o menino João se mexeu dentro da barriga? Porque não sei se você vai entender isso daqui, mas é simples, é impossível, eu vou falar de novo, é impossível alguém que se aproxima de Jesus continuar da mesma forma que está. É impossível alguém que se aproxima de Jesus continuar pregando da maneira que está. É impossível alguém que se aproxima de Jesus continuar cantando da mesma maneira que está. A presença foi cantado aqui. A presença de Jesus é diferente. Mas vamos para a Bíblia. Porque a Bíblia vai dizer que a partir de agora, Maria chega a Isabel, fica por 3 meses, e ela volta após 3 meses para o seu lugar de origem, e quando ela chega lá, parece que eu vejo as contrações apertando dentro dela, parece que eu vejo Jesus chutando, empurrando para lá, empurrando para lá, e a Bíblia vai dizer que ela vai se aproximando da hora do parto. E o que me faz se alegrar aqui, irmão, sabe o que que é? É que quando a Bíblia diz que ela se aproxima na hora do parto, a Bíblia diz que Maria vai procurar um lugar para dar à luz a Jesus. E quando ela vai procurar um lugar para dar à luz a Jesus, ela não acha um palácio 5 estrelas. Ela não acha um hotel 5 estrelas. Ela não acha uma casa de reis e rainhas. Ela não acha um lugar de príncipes e princesas. Não entendi, pregador, olhe para cá para você entender na simplicidade. Aquele que veio para ser o maior de todos era tão simples que nasceu numa manjedoura. E a Bíblia vai dizer que aonde ele nasceu, a história diz que o lugar onde ele nasceu, a estribadeira, era lugar de colocar alimento. Não entendi, Isaac, a Bíblia diz que Jesus era o pão. O pão vivo que desceu do céu. Olha para cá, ele iniciou a trajetória já sendo o alimento. E eu posso liberar a primeira profecia aqui: aquele que veio para ser o alimento já está aqui te alimentando nessa noite. Só quem acredita, levante a mão para adorar. Ó, a Bíblia vai dizer que Jesus nasce. Quando Jesus nasce, imediatamente Deus, o próprio Deus, dá um sinal no céu. Porque quando o negócio é de Deus, o sinal é na terra, mas também é no céu. E a Bíblia vai dizer que quando o sinal aparece no céu, lá no Oriente, os pastores ou os magos levantam os olhos, olham para o sinal, parece que eu vejo um olhando para o outro falando assim, olha para lá, está vendo o que eu estou vendo? O que que você está vendo? É o sinal. Que sinal, rapaz? É o sinal que ele acabou de chegar a esta terra. Ele acabou de chegar a este lugar. E a Bíblia vai dizer que imediatamente os magos se preparam, eu não sei se de camelo, de jumento, de cavalo, mas se preparam, coloca assessoria, amontam nos seus animais e vai até o sinal. Só que a Bíblia diz que no meio do caminho, enquanto os magos estão indo para adorar a Jesus, no meio do caminho eles param para pedir informação, e no meio do caminho eles encontram Herodes. E quem conhece aqui sabe que Herodes, na figura aqui bíblica, representa o próprio inimigo. Herodes era a maior autoridade da época. E a Bíblia diz que quando os magos chegam até ele, eles dizem, onde é que está o menino? E eles perguntam, mas que menino? Aquele que veio para ser o rei dos judeus. Herodes se achega perto deles e fala, que negócio é esse aí? Que menino é esse aí que está nascendo, que vocês estão falando? Olha, eu não sei você, mas irmãos, parece que eu vejo os magos olhando nos olhos de Herodes. Eu não sei se Herodes aqui vai gostar, a Bíblia diz que não gosta, porque qual é a autoridade
que gosta de saber que está chegando um que vai ser maior do que ele? Qual é a autoridade que gosta de saber que está chegando um que vai ser melhor do que ele? Qual é a autoridade que gosta de saber que está chegando um que vai ser mais forte do que ele? Ninguém gosta. Mas a Bíblia diz que Herodes dá ordem: vai até o menino, quando achar me avisa. Porque a intenção de Herodes aqui era maligna, era matar a Jesus. A Bíblia vai dizer que os magos vão até o sinal. Depois de algum tempo eles acham a casa de Maria. Quando eles acham, eles adoram. Mas na hora de voltar, não voltam pelo mesmo caminho, porque o Espírito de Deus os informou sobre Herodes. A Bíblia diz que Deus dá o sinal para Maria, Maria sai, fica em um lugar seguro com o menino. Só que o que me faz me alegrar aqui, é que no capítulo de número 2, versículo 19, a Bíblia vai dizer que aquele que queria matar a Jesus, aquele que queria acabar com a vida de Jesus, aquele que queria neutralizar a vida de Jesus, que era a promessa de Deus, se você não der glória a Deus, está ruinzinho. Havia acabado de morrer. Isaac, não entendi, prepara o pulmão agora. Aquele que queria acabar a promessa, findar com a promessa que era o próprio Filho de Deus para esse mundo, havia acabado de morrer. Teve uma mão que levantou. Eu vou liberar a segunda palavra profética aqui. Quem crê, levanta a mão e dá glória. Quem não crê, fica de boca fechada. Porque se Jesus era a promessa, Herodes queria matar. Herodes queria matar, mas ele morreu. Sabe o que eu concluo aqui? Não, Isaac, prepara. A palavra é essa: ninguém vai parar a promessa. Ninguém consegue parar a promessa. Quando a promessa é de Deus. Não entendi ainda, levante a mão porque eu vou liberando e você vai vindo junto. Ninguém vai parar a promessa. Ninguém vai calar a promessa. Ninguém vai imobilizar a promessa. Ninguém vai neutralizar a promessa. Ninguém vai parar o teu glória. Ninguém vai parar teu aleluia. Ninguém vai parar línguas estranhas. Ninguém vai parar a vigília. Ninguém vai parar os pastores. Ninguém vai parar os evangelistas. A igreja ninguém vai parar, porque nenhuma ferramenta preparada contra ti vai prosperar. Não vai. Oh glória. Está sentindo a presença dele aí? A Bíblia vai dizer que Jesus nasce e cresce. No capítulo 3 vai aparecer um dos maiores pregadores, João Batista. João Batista era um dos maiores pregadores, por quê, Isaac? Porque João Batista não é igual essa galera da atualidade, que vem com chave de carro zero, que vem com chave de casa própria, nada contra. João Batista não era esses que vai ser contemplado na Mega Sena. João Batista não vinha com balela para enganar o povo. João Batista era profeta de verdade, meu filho. Raça de víbora. Ó, se arrependa dos pecados, porque eu vos batizo com água para arrependimento dos pecados, mas vem um. E esse vos batizará. Não foi cantado Atos aqui agora? Vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A Bíblia vai dizer que Jesus é batizado. Jesus cresce, começa os milagres. No capítulo 4 é tentado, no capítulo 8 inicia a trajetória dos milagres. A Bíblia vai dizer aqui, a partir do capítulo de número 26... o fim da época de Jesus aqui, da vida, está chegando. Jesus se assenta à mesa para ceiar com os discípulos. E ele diz aos discípulos: um de vós haverá de me trair. Eles, atônitos, começam a perguntar: mestre, sou eu? Mestre, sou eu? Mestre, sou eu? Jesus, quando Judas pergunta, Jesus diz: é tu quem dizes? É você quem está falando? Judas pega, trai, ali... vai embora,
Em seguida, a Bíblia vai dizer que Jesus vai para o Getsêmani. Começa a entrar em processo de agonia. Porque como homem, ele era humano, mas como Deus, ele já estava vendo o que haveria de acontecer. A Bíblia diz que os discípulos não oram com ele, dormem. A Bíblia diz que Jesus está entrando em fase tão delicada, ele começa a escorrer sangue. Jesus levanta, dá ordem, vamos. É chegada a hora, no meio do caminho, pegam, prendem Jesus. Levam Jesus, crucificam Jesus. Jesus fica cerca de 9 horas crucificado. A partir dali o próprio Jesus entrega o seu espírito, porque ninguém tinha capacidade para matar a Jesus, nem a morte tinha força sobre Jesus, porque aquele que veio para ser soberano, nem a morte tem poder para acabar. Jesus entrega, morre. A Bíblia vai dizer que passa primeiro, segundo. Jesus desce até o fundo do abismo, prega aos cativos. No terceiro dia ele volta. Quando ele volta, a mulher está indo até o sepulcro. Quando ela chega até o sepulcro para adorar a Deus ali, quem sabe, ela vê a pedra removida. Olha para cá, talvez alguém aqui jamais tenha pensado nisso, mas irmão, como que aquela mulher estava indo para adorar Jesus se ela sabia que tinha uma pedra gigante na porta? Qual era a força que ela teria para remover a pedra? Uma mulher sozinha para remover a pedra. Irmão, você não entendeu aqui? Aqui, a partir de agora, a Bíblia vai dizer que ela chega, quando ela chega, a pedra está aberta. Porque antes de você pensar e vir na vigília, o negócio já tinha preparado. E isso aqui é meio sobrenatural, porque natural quem faz é homem, sobrenatural quem faz é Deus. O natural é você vir aqui, dar glória e voltar embora. O sobrenatural é Deus usar o pastor, o pregador, o cantor e falar: aquilo que você precisava já está tudo preparado. O natural, sabe o que que é? É Deus olhar para a terra e fala assim: vou matar a terra, vou acabar com a terra. Mas Noé, isso é sobrenatural agora. Vou salvar você e a tua família. O natural é Deus olhar para cá e falar assim: Moisés fugiu do Egito, está foragido do Egito. O sobrenatural é Deus olhar e falar assim: tá bom, ninguém te quer lá, volta lá, vai ser o maior líder daquela terra. O natural é olharem para cá e falar assim: não vai dobrar para adorar Sadraque, Mesaque e Abednego. Não vai dobrar para exaltar Sadraque, Mesaque e Abednego. O sobrenatural é Jeová falar: pode entrar aqui na fornalha, porque eu estou caminhando com você. O natural, irmão, joga ele na cova. Arranca a túnica. O sobrenatural: vem cá, José, agora é governador do Egito. O natural fala: vai para lá, joga com os leões. O sobrenatural é Jeová falar: tá bom, leãozinho, fecha a boca, deita aí, fica quieto que ele vai deitar em você. O natural, sabe o que que é? Para mim, encerrar o natural e o sobrenatural aqui, é vir uma multidão de gente aqui na vigília, adorar a Deus de madrugada inteira, dar glória a Deus de madrugada inteira, dar aleluia a Deus de madrugada inteira. Mas o sobrenatural é Deus falar: vou batizar, vou renovar, vou operar. O natural é o homem que faz, mas o sobrenatural... Arabacala, está entendendo o mistério aqui? A Bíblia vai dizer que Jesus volta. Vou encerrar. Jesus volta, fica com eles alguns dias e fala: é chegada a minha hora. Mestre, por que vai? Eu preciso ir para que o Consolador venha. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Se eu não for, o Consolador não virá.
o Consolador não virá. Aí parece que eu vejo Jesus subindo no Monte das Oliveiras, subindo. Aí os discípulos vão vendo ele subindo. Os discípulos vão para Jerusalém. Entra dentro do cenáculo. Cerca de 500 ficam lá. Irmão, nós estamos em muito mais de 500 aqui. Fica cerca de 500. Parece que eu vejo alguns de joelho dobrado. Um chama o outro e fala: olha para cá. Ops, acorda. O que foi? Está vendo aquele ali? Tô. É Pedro. O que tem? É louco. É maluco. É fanático. Está vendo aquele ali? Tô. É André. É outro que é louco da cabeça. É outro que é maluco. Não sabe o que faz, não sabe o que vai. Está vendo aquela ali? Estou vendo. Ela está meio diferente. É outra que não sabe nem para que vem na terra. Não sabe nem o que está fazendo aqui. Quer saber? Vamos vazar daqui, que aqui é lugar de louco. Aqui não é lugar para nós. Porque quem não entende isso daqui... Quem não entende essa presença aqui? Oh, glória! Perna para quem tem, rapaz. 380 foi embora. Ficou só 120. Por que, Isaac? Porque para receber a Shekinah de Deus, não é todo mundo que está preparado. Para receber a carga de Deus, não é todo mundo que está preparado, pastor Eliseu. Aí vai lá, primeiro dia, glória, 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 já vou terminar, glória, não desce, segundo dia, glória, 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 terceiro dia, segura, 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 terceiro dia, glória, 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 não desce, quarto dia, glória, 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 não desce, quinto, sexto, vai no glória, sétimo, vai no glória, oitavo, vai no glória, nono, glória, vai virar o nono para o décimo. A Bíblia diz em Atos 2, e estavam todos reunidos no mesmo lugar, todos reunidos, reunidos. Para descer não pode ficar um de mal com o outro, tem que estar unido. Para sentir não pode estar um brigado com o outro, tem que estar unido. Para ser cheio, para ser batizado, não pode estar um brigado com o outro, tem que estar unido. Estavam todos unidos, olha para cá, unidos. Só que a Bíblia diz que eles estavam sentados. Quem conhece sabe que eles não oram sentados, eles oram de pé com as mãos levantadas. Se eles estavam sentados, a Bíblia estava dizendo: pastor Felipe, eu quero mandar o poder para eles, mas eles estão sentados. Eu quero mandar a presença, mas eles acomodaram. Eu quero batizar, mas eles estão desanimados. Sabe de um negócio? Jesus, o próprio Deus, está no céu olhando. Dá o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, eles não param. Chega no nono para o décimo dia, Deus olha e fala: eles cansaram. Mas Espírito Santo, faz o seguinte, agora eles chegaram no natural deles, que é o limite deles, e quando acaba o limite deles, que é o natural, eu entro com o sobrenatural. Faz o seguinte, Espírito Santo, vamos inaugurar o Pentecoste lá na terra, porque eu já não estou me aguentando aqui segurar, desce lá agora. Eles estão dentro do cenáculo, ó, cansado, de repente, estão tudo cansado, um fala: acorda, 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 o que que foi, Pedro, está ouvindo o quê? Um som. Que som é esse? É de um vento. Maria, acorda, Mateus, acorda, acorda, galera, está ouvindo? Tô. É só o som, cadê o vento? Eu não sei. Faz o seguinte, vai lá, fecha a porta, pá, parou, não, fecha a outra, pá, parou o som, não, fecha a outra, pá,
Parou? Não. Fecha outra. Parou? Não. Fecha outra. Parou? Não. Fechou todas as janelas. Não parou? Fecha a porta. Pá. Fechou? Parou? Não. Que negócio é esse? Olha. Fechou tudo, o som não parou. O som não para. Estamos há 10 dias. Eu não sei que som é esse, da onde vem, mas eu só sei de uma coisa. O que que é, Pedro? Eu sou meio doido mesmo, é verdade, é. Mas além de doido, além do som, eu estou sentindo algo aqui. O que que é, Pedro? Eu estou sentindo algo diferente aqui, Lucas. O que que é, Mateus? Eu estou sentindo algo diferente aqui. O que que é? Engraçado, rapaz, o que, Pedro? Engraçado, Mateus, o que? Eu também estou começando a sentir. Maria, o que que é essa cara? Eu não sei, Pedro, mas eu estou toda arrepiada. Pois é, Maria, mas além do som, além do que eu estou sentindo, eu estou vendo em cima de você uma língua que parece de fogo, que está fazendo assim, ó. E essa língua de fogo vai descer aqui na vigília do Bom Samaritano agora. Quer sentir a presença de Deus? Então pegue na mão de quem está do teu lado aí agora. Sentado, sentado. Pegue na mão, levante. Arabacau Excel e Junahawe. Arabacau Acau Exima. Quem dá a última palavra nesse negócio é Deus. Quem é esse Deus, Isaac? Ele é aquele que Gênesis 1:1 diz: no princípio criou os céus e a terra. Gênesis 1:3, e disse: haja luz, e houve luz. Gênesis 2:6, façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Gênesis capítulo de número 12, Abraão, sai da tua terra, sai do natural, vai para o sobrenatural. Ele é aquele que em Êxodo 3:2, desce na sarça e fala: Moisés. Ele é aquele que em Êxodo 4:3, fala: Moisés, joga na terra, vira serpente. Ele é aquele que em Êxodo 4:6, ele fala: Moisés, tira a mão, está leprosa, coloca a mão, está sarada. Ele é aquele que fala: Moisés, joga na terra, agora está virando água em sangue. Ele é aquele que manda Moisés ir lá, libera as pragas, e o povo sai cantando: só o Senhor é Deus. Dois minutos, ele não é o pregador, ele não é o pastor, ele não é aquele do Salmo 113, 115, tem boca mas não fala, tem nariz mas não cheira, tem ouvidos mas não ouve, precisa ser carregado, nenhum sonido sai da sua boca. Ele não é a presidente da república, ele não é Michel Temer, Barack Obama, ele não é Allan Kardec, não é Buda, ele não é Michael Jackson. A Bíblia vai dizer em Apocalipse 22:13, a Bíblia vai dizer em Isaías 9:1-17, ele é o alfa, ele é o ômega, ele é o princípio, ele é o fim, maravilhoso, conselheiro, ele é Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz, quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo e ainda fala: aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Pegue na mão dele e levante. Levante a mão dele, levante. Levante. Lá no quinto andar. Silêncio agora, silêncio. Silêncio, vou encerrar em um minuto. Silêncio. Silêncio. Se Deus é na minha vida, em dois minutos ele vai descer aqui. E ele vai dar um sinal aqui dentro deste barracão. Quem é batizado com o Espírito Santo vai formar um coral de línguas estranhas aqui. Quem não é batizado vai ser cheio. Jesus vai curar aqui agora.
em um minuto e meio ele vai descer aqui. Vai ter 200 pessoas que não vão aguentar, ficará sentada no banco, porque a nuvem que desceu no Sinai vai descer dentro deste santuário. Levante as mãos para receber. Um minuto. Vai. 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 40. Vai. Vai. Eu vou descer na Arraial. Vai. Vai. 30. Vai. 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 20. Enche. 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pega, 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 pega. A nuvem desceu aqui. Receba agora. Enche, enche, enche agora.